Júlio. Aqui, pô. Ô, Júlio. Vai. Ô, ué, não. Pera, a gente se esconde no meu quarto, não. O que é isso? O que é esse cara aí? A flor dessa cidade sou eu. A Wendy Swift. Você mostrou pra pessoa aqui, ó, o segredo, o cabo de vassoura. Não, é a própria prova, vai ter que sentar aqui agora. É um regaço especial. Temos aqui um... Opa, tudo bom? A gente vai decidir aqui nesse caça-níquel futuro. Bate, porrada, sim. Regaça. Temos quatro opções de regaça e temos a opção bônus. O que acontece com bônus? E no final vai poder escolher uma das prendas que estão ali, ó. Isso é pela frente. Olha o tamanho desse carro, parece um pedreiro, mano. Vai, grito de guerra. Mesmo, olha lá. Muito bom. Batatinha quando nasce. Palha-rama pelo chão. Essa é a resposta. Vamos puxar, hein? Vamos puxar. Eu me senti naqueles cavaleiros onde eu me destacava a cabeça. Agora ele vai bater com mais força, só de raiva. A mulher que não merece 1% do amor dado por Wesley Safadão merece qual título? Melhor mulher do mundo. Pior mulher do mundo. Errou. Qual que merece o título de pior mulher do mundo? Agora se sai de camarote. Eu bebendo gela, chupando pipa. Ai, Safadão. Olha que beleza. Puxei a alavanca. Eita, puxei. Não, mas é sincera, só, ó, puxou, de verdade. Quando vem o regaça, a gente vai ter que esperar para saber qual das portas será selecionada. Porta número 1! Ai, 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 na porta. Ó, rolou. Olha quanto isso! Tem pessoa aí dentro. Tem umas 4 pessoas. Vai. Vai. Lamber esse leite condensado aonde? Aqui. Ah, vai tomar o seu... Vamos ver se eu sou vapo. Vamos deixar um pouco pedido então, vem cá. Não, não piora não, não. E pra completar, a gente vai passar eu, esse daqui e ele. Solta. Ai, que gostoso! E seu fetiche sexual, vai. Vocês acham que valeu? Não. Lógico que valeu. Não valeu? Não. Faz todo errado, verdade? De 22 anos, tem quantos meses de vício? Deve ser uma coisa tão fácil, mas você já entendeu? Não, não, não. Todo mundo, conta lá até 10 agora. Não, pera aí. 166 meses. Ah, parabéns. Você tem? Claro que não. Antes 64, eu perdi. Vai rodar, puxa, arranca em máquina. Pera aí, tem que bater, ó. Que gasta. Cadê? Nossa, que vontade de uma iluminação diferenciada. Aê! Uau! Um, dois, três, foi, bagulho. Acho que não tem que abrir a porta, não. Doido, não. Vale a pena, não. As roupas da banda estão tudo molhadas. Tá precisando de alguém pra pendurar.